Bom dia a todas e todos que estão aqui presentes. Às 10 horas e 38 minutos do dia 19 de abril de 22, vamos dar início à audiência pública conjunta. Por favor, eu queria silêncio à minha esquerda. Vamos dar início à audiência pública conjunta das comissões de tributação, que eu presido, da Comissão de Ciência e Tecnologia, presidida pelo deputado Valdeque Carneiro, e pela Comissão de Agricultura, presidida pelo deputado Val da Ceasa. Com esse sobrenome, não, não precisa dizer que é o maior entendedor prático da agricultura. Eu e Valdec somos entendedores teóricos, na qualidade de consumidores e não de produtor. Mas o objetivo é debater o projeto de lei 5686 de 2022 de autoria do deputado André Siciliano e as suas emendas já recebidas de plenário, que institui o plano estadual de fertilizantes e a política especial tributária destinada à cadeia produtiva de fertilizantes. O PL já foi à pauta em primeira discussão. E indo à pauta, um projeto de lei com 10 artigos, e em plenário recebeu 36 emendas. Quando um projeto recebe bastante emendas, é um bom sinal. E qual é o sinal positivo? É que ele foi lido né, pelos parlamentares e ou as suas assessorias e... Todos quiseram participar do projeto, fazendo emendas que, melhore, que melhorem ou não o texto. Né? Porque, às vezes, a intenção é melhorar e não melhora, às vezes piora. Né? Por isso, nós estamos fazendo essa audiência pública. O, e o do, deputado André Siciliano tem pressa que o projeto volte em segunda discussão. E faz parte da prática democrática do presidente dessa casa, em todos os assuntos que trazem expertise, novidade, etc., a gente fazer audiência pública para conhecer diversos pontos de vistas é, a respeito. Eu tive a oportunidade de participar parcialmente da reunião que esse tema foi debatido antes do projeto de lei, na numa audiência marcada pelo núcleo aqui de desenvolvimento econômico o Roberto Marinho, acho que é um tema absolutamente relevante. Eu comentava ainda há pouco aqui com meus dois companheiros Valdec e Eval sobre a grande crise que o mundo vive hoje em diversos aspectos, mas também no aspecto do fertilizante que nós somos né, grandes produtores né, de commodities hoje muito bem cotadas no mundo né, e continuaremos a ser, no meu entendimento, pela nossa extensão territorial nas próximas décadas, né, e somos importadores de fertilizantes. Temos fábricas fechadas. Né? Até a última que foi fechada estava em negociação para ser vendida para a Rússia, antes de estourar a invasão da Rússia na Ucrânia, né? um pesar para todos. E esse é um tema importante para o Rio de Janeiro, porque aqui tem a grande, imensa maioria. Das universidades brasileiras, tem o pensamento crítico, tem a presença forte da, da academia, né? e se juntarmos né? essa expertise de ciência e tecnologia, inclusive aqui com a Embrapa, né? que há décadas né? desenvolve pesquisas né? de aumento de produtividade com qualidade do nosso solo. Né? É... Temos portos, temos aí o Porto do Açu, do Açu, também lá no nosso Norte Fluminense, como um alavancador de projetos de desenvolvimento. Então, achamos que a gente pode sair na frente e temos, inclusive, áreas para implantar aqui usinas de produção de fertilizante. Então, o objetivo desse programa é esse é um programa de vanguarda que a gente queria botar aqui em discussão. Antes de abrir a palavra a todos que vieram, que eu vou registrar aqui as presenças dos eu ainda vou passar aqui para o nosso presidente da Ciência e Tecnologia, o Valdeque Cardeiro, e pro presidente da Comissão de Agricultura, o nosso Valda Mas queria registrar a presença do José Carlos Polidoro da Embrapa. Muito obrigado pela sua sua presença e pela contribuição também sobre as emendas. Da Silvia da que é gerente executiva do IBP, e já nos conhecemos da CPI do dos Rotes de participação especial, do Paulo Renato Marques. Da Peságora, obrigado pela presença. É o presidente da Peságora. Sandy Sampaio, do CETEM, pesquisadora, obrigado pela presença. Da Bárbara Bortolini, gerente de relações institucionais da Prumo Logística. Do Fernando Monteira, da Firjan. Do Edson Valadão, da nossa Secretaria de Desenvolvimento Econômico, do Sérgio Martins, também da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, da doutora Magda Chambriá, representando aqui a nossa assessoria fiscal, para satisfação do presidente da assessoria, Mauro Osório, e do Leonardo Pinto que é o nosso subsecretário da, de, da, de agricultura, né? porque falar a sigla, sigla nunca é bom. Eu não sei se deixei de registrar a presença de alguém, mas eu aqui li todos os papéis que me passaram. Há tempo, chegando mais, a gente registra a presença. Queria passar inicialmente ao deputado Valdeque Carneiro. Bom dia a todas as pessoas presentes a esta audiência pública, tanto aqui né, nesta sala, participando presencialmente, como também é, pelo modo remoto estão conosco no ambiente virtual da audiência. Eu quero é, registrar, como já fez aqui o Luiz Paulo, a saúde, o Luiz Paulo e o Valdo Ceasa que co-presidem é, comigo essa audiência pública, é, sobre a importância desta matéria. Né, é, é, que parte da iniciativa do presidente da Casa, deputado André Ciliano, é, sob a forma do Projeto de Lei número 5686 de 2022. É, e considero que nós estamos aqui discutindo um tema muito central. Não é? Saúdo todas as presentes que já foram registradas, saúdo especialmente o Paulo Renato Marcos, da Pesagro, e a Magda Chambriá, da nossa assessoria fiscal, e, em nome dos dois todas as representações daqui já citadas e outras que ainda serão é, mencionadas. enfim, é, eu considero importante, é, como uma brevíssima introdução, sabe, Val? Primeiro falar é, do quadro atual, é, que segundo dados da Associação Nacional para a Difusão dos Adubos, a ANDA, é, em 2020, é, o Brasil é, já importava 84%. Dos fertilizantes utilizados por agricultores brasileiros. Né? São dados de 2020. É possível que esse quadro tenha, esse percentual tenha aumentado né? de lá para cá. Pedir aí ao pessoal que vai entrar remotamente, deputado Alexandre Freitas, já anunciando a presença, fechar os seus respectivos sons que estão tá vazando aqui para a forma presencial. Pois é, esse, esse dado é, de lá para cá pode ter aumentado esse percentual. É, desse percentual muito elevado, a, a, a grande parte dele, algo em torno de 25%, segundo essa mesma entidade, é, é, essa importação provinha da Rússia. A, a guerra da Rússia e da Ucrânia é, chamou a atenção, colocou mais em evidência esse problema, tendo em vista a dependência do Brasil na importação desses insumos, desses é, fertilizantes. É, mais ainda é importante lembrar, eu acho é, é, o que vem acontecendo é, é, na gestão da Petrobras, não é, que tem relação com essa pauta, porque na verdade nos últimos cinco anos aproximadamente, pelo menos três fábricas importantes de fertilizantes é, subsidiárias subsidiada da Petrobras foram fechadas por decisão dos governos Temer e Bolsonaro, duas na uma da Bahia e outra no Sergipe, essas duas no governo Temer e mais recentemente a do Paraná, né? Ou seja, o Brasil é, é, criou-se no Brasil um quadro de dependência, né? Seja pela quantidade expressiva de fertilizantes importados, seja pela é, pauta em que se abre mão é, da possibilidade de uma produção mais substantiva do cenário nacional. Aliás, no caso da Petrobras está no contexto de uma deturpação completa do papel da Petrobras, né? Nos últimos anos. É, faz com que a empresa não tenha nenhum compromisso com a agenda do desenvolvimento nacional e da soberania, isso em várias áreas de atuação da Petrobras, entre elas a própria, o próprio processo de produção de fertilizantes. Bom, é, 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 e me parece uma contradição importante, porque, é, sobretudo se pensarmos no Rio de Janeiro, eu falo aqui é, como presidente da Comissão de Ciência e Tecnologia, sou professor da Universidade Federal Fluminense, pesquisador, não nessa área, uma área completamente distante, o meu campo é a sociologia da educação e a política educacional, portanto, não tenho nada de relevante a dizer sobre fertilizantes, mas ainda assim eu quero ressaltar que nós estamos falando do Estado que sedia o maior, parque, assim, o maior acervo de instituições científicas de todo o Brasil. Assim, do ponto de vista até da extensão territorial do Rio de Janeiro, que é um Estado pequeno, nós temos aqui grandes universidades federais, universidades estaduais, institutos de pesquisa federais e estaduais. Né? enfim aqui se falou da Embrapa é, cuja sede é em Brasília mas tem a presença da Embrapa Solos aqui no, no Rio de Janeiro em parceria com o Jardim Botânico né? apesar do que já é mencionada, então assim a gente tem primeiro um acervo de, de ciência pesquisa desenvolvimento tecnológico produção de inovação aqui no Rio de Janeiro né? por outro lado a gente tem é, na escala nacional o projeto até faz menção na sua exposição de motivos a gente tem uma produção nacional por exemplo de de milho né? É, é, que é. faz do Brasil um dos maiores exportadores do mundo. Né? Ao, lado, né? Ao lado da Rússia da China, da China e da, dos Estados Unidos, talvez. É, é, mas talvez o maior, você está me corrigindo aqui. Mas certamente está top de linha, está no pódio. Não é? E além disso, quando a gente. O Luiz Paulo mencionou aqui a CPI das participações especiais, que ele presidiu, da qual eu participei. Uma das constatações aberrantes que nós fizemos aqui, Magri, você conhece bem essa pauta, é. 56%, acho que é isso, quase 60% do gás né, é reinjetado né, no processo de exploração do petróleo. A gente reinjeta quase 60% do gás é, que poderia ser canalizado como vetor de outras matrizes, de outras, outros processos produtivos. Então, assim, a gente tem tudo né, para se configurar no Rio de Janeiro e até, de certa maneira, estimular em escala nacional, que o Brasil tenha uma outra agenda, uma outra postura, uma outra dinâmica em relação ao processo de produção de fertilizantes. Eu considero essa audiência muito bacana, enfim, o um projeto muito estimulante, muito, enfim, pertinente. Quem dera, e aí concluo, quem dera, se todos os projetos de lei que tramitam nessa casa pudessem passar por um crivo de audiências públicas, de interlocuções com especialistas, com a sociedade civil. Ontem, por exemplo, eu presidi, vou concluir, é, com, é, pela Comissão de Ciência e Tecnologia, mais uma rodada. Já fizemos várias né, é, sobre o projeto de lei que institui o Sistema Estadual de Ciência, Tecnologia e Inovação do Rio de Janeiro. Né? São várias rodadas. O projeto está ficando modestamente cada vez melhor né, por causa dessa interlocução. Então, que bom que a gente está aqui. É, encerro aqui a minha manifestação já longa e agradeço a participação de todo mundo. Obrigado, deputado Valdec. Ainda registrando a presença do Alaneira representei que a secretaria de ciência e tecnologia da Maria Clara Machado Eu fiquei até aqui, eu fiquei até aqui um pouco é uma perplexa e encantado viu? Maria Clara Machado, né, todo dia que a gente consegue visualizar. Obrigado pela sua presença. O Jorge, Jorge Sequeira, do IBP, que eu, eu já vi. A, Vlad, a Vladia Matos, do IBP. É, Vla, como é que chama? Vlad. Vladia. Vladia. O Vicente Ferreira, que é da, da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Obrigado, Vicente. Obrigado, Vicente. E a Cátia Catiana Bilda, do IBP, obrigado também pelas presenças. Deputada Marta Rocha, está justificando a ausência, porque ela está em outra reunião, discutindo também uma questão absolutamente relevante, que é a gestão de riscos em eventos climáticos extremos. Tem tudo a ver com o que a gente está discutindo também. Deputado Valdacea. Bom dia a todos. Cumprimento aqui Valdec Carneiro Luiz Paulo, meu presidente. E é muito louvável esse projeto do André Siciliano, na qual eu como produtor rural e família todo vem da roça, mesmo. E o produtor ele no geral é um sofredor, Luiz Paulo. Digamos que o defensivo agrícola hoje, ele é 80% de uma lavoura. Hoje a pessoa que não usar o adubo, ele não produz nada. Vou dizer para vocês que esse projeto de lei aqui, ainda bem que o Estado tinha que ser o, o Estado, o país ter acordado para essa causa. Nós somos um grande produtores mundial de alimentos e poucos estado a federação, estava dando importância ao defensivo agrícola. O produtor rural, por exemplo, Luiz Paulo, ele faz uma adubação na roça de manhã. Se à tarde chover, fica aí dois, três dias chovendo, ele tem que adubar a roça novamente, porque fica sabe, é inviável, fica difícil ele produzir se ele não fazer a, a adubação novamente. Nós temos que tomar cuidado aqui nesse projeto, como eu falei com vocês também, em primeiro lugar, a produção, nós temos cuidado de produzir. Depois, Desviar, colocar toda a produção para o produtor do Estado. Nós já temos uma concorrência muito, muito grande com tributação para outros países, outros estados aí. A produção aqui do Rio de Janeiro, ela sofre uma concorrência muito desleal para São Paulo, Minas Gerais, Bahia, Espírito Santo. Isso, a gente que está no CEASA é uma das maiores reclamação de tributação dos outros estados sobre o Rio de Janeiro. Então nós temos que ter um cuidado com esse projeto, em primeiro lugar, para fornecer aos produtores do Rio de Janeiro. Depois sim, nós tentarmos fornecer ao resto do país e de uma maneira assim drástica, evitar qualquer exportação. Porque geralmente as carretas vêm do Chile, vêm da Argentina, ela volta a maioria das vezes vazia, querendo frete. E alguém de fora vir e virar o hábito de comprar esse produto, esse adubo aqui do Rio de Janeiro e mandar para fora. Nós temos que ter cuidado primeiro abastecer as nossas necessidades aqui. Obrigado aí, passo a palavra para o Luiz Paulo. Bom, o projeto em si, ele tem duas vertentes. Né? A vertente técnica da produção do fertilizante e a vertente que, geralmente, é a vertente que eu não gosto, que é do incentivo fiscal. Eu sempre abro essa polêmica. Se a gente abrir o livro da LDO para 2022, Sérgio, Há lá previsto 19,8 bilhões de reais para 2023 de incentivos fiscais que o Estado está dando. Eu falei 19,8 bilhões de reais. Não é pouco dinheiro. Isso dá aproximadamente, ordem de grandeza, dependendo aí do dos RODS da PE, se vão estourar, como está previsto ou não, supondo ponto de arrecadação, de 20 a 25% do orçamento público do Estado. Mas aí está uma área específica que há uma excelente justificativa. Primeiro, porque não produzimos hoje nenhum metro cúbico de fertilizante. Se passarmos a produzir, deputado Faltanciase, inicialmente só para o consumo interno do estado do Rio de Janeiro, a gente diz um aleluia com A minúsculo. Se a gente produzir para o Brasil inteiro, a gente já dá um aleluia com A maiúsculo. E se ainda a gente puder exportar, aí já não é mais nem aleluia, já nós chegamos aos céus. Então, é cada, cada passo de uma vez. A gente vai tentar fazer audiência pública aqui, alternando, como sempre fazemos, um representante que eu chamo de Estado né, e um representante de iniciativa privada. O único que se apresentou para fazer uma projeção curta né, é o IBP. Então, vamos começar com o IBP. Depois eu gostaria de ouvir a Embrapa. Aí eu alterno aqui para o por Porto Açu, depois o Pesagro, depois, enfim, depois desenvolvimento econômico, para a gente emparelhar. Primeiramente, então, vamos ouvir o IBP. Você Paulo. Pois não. Não, mas é boa a apresentação. A gente, quando a gente vê é. e ouve, a gente aprende melhor. Estado do Rio como protagonista né, nessa nessa nesse importante debate sobre fertilizante. É, a partir do plano de nacional de, de fertilizante, então o Rio de Janeiro com a iniciativa dessa Assembleia né, sai na frente dos outros estados e não podia ser diferente porque é, o Rio de Janeiro tem muitos é, recursos de gás natural e uma parte dos fertilizantes, os fertilizantes nitrogenados usam gás natural é como matéria prima. Isso é importante dizer isso porque aquelas indústrias que usam o gás como matéria prima elas têm um uso muito mais importante que as outras que usam como combustível e também os custos da matéria prima se refletem quase que diretamente. Mais de 80% do custo do fertilizante nitrogenado, que não são todos os fertilizantes uhum depende do gás natural. Então, é claro que é muito importante para o Rio de Janeiro que tem um acesso a importantes recursos de gás natural, estar fazendo esse movimento de atrair aqui eh, empresas que queiram eh, desenvolver a produção de fertilizantes. E como o deputado Luiz falo bem disse, nós somos importadores desse fertilizante nitrogenado. Essa, esse share de importação ele cresceu no tempo em função mas ele acho que não é mais aquele, aquele alto, porque as, é, fer, empresa, as plantas de fertilizantes Fafem da Bahia e do Sergipe, como os senhores provavelmente já sabem, é, já foram alugadas pela, por uma outra empresa, pela Unigel, que retomou a produção. Então, a perda de produção dessas duas plantas de fertilizantes ela já Sim. foram é né, a, a, a produção foi retomada. E a terceira, lá no Paraná, eu preciso informar que era uma planta muito, muito velha, muito pequena, muito ineficiente, que não usa gás, usa um outro tipo é, de matéria-prima, que é uma matéria-prima derivada do petróleo, que, portanto, subiu de preço também, careceu muito, e já era uma planta que precisaria ser fechada em prol de outros investimentos, como, por exemplo, a planta de Três Lagoas, que está ainda não em operação que ia ser vendida para os russos como o deputado Luiz Paulo falou, mas que ainda está em discussão, né, se essa compra vai ser efetivada ou não. Inclusive não está claro de onde viria, né, o gás natural provavelmente da Bolívia pela pelo posicionamento pela localização da planta. Bom, mas voltando ao nosso Rio de Janeiro, né, é claro é, o IBP é um parceiro da primeira hora dessa iniciativa. Principalmente porque o setor de óleo e gás está aqui, a grande produção de gás, tanto é, dos campos, da bacia de campos, como também uma boa parte é, dos campos do pré-sal, eles escoam para o Rio de Janeiro. A agora, com a Rota 3, que deve entrar ainda esse ano, teremos ainda mais gás. Né? A Rota 3 deve trazer até 18 milhões de metros cúbicos de gás. Claro que não vai acontecer todo de uma vez, mas nos próximos dois anos. É, poderá ter esse, esse montante de gás chegando na nossa costa aqui do Rio de Janeiro. É, e, portanto, é necessário, sim, e, e nós somos parceiros né, de qualquer é, iniciativa que promova uh, investimento industriais que usem o gás natural. Se for no Rio de Janeiro, melhor ainda, mas é claro que com a quantidade de recurso que tem no pré-sal, a gente tem que olhar a, a, também... Um é, também queria dizer que nós vivemos um processo é, de aceleração né, do processo de transição energética. Isso impacta a indústria de petróleo e gás. A indústria de petróleo e gás está se preparando. Pode ter, pode ter uma janela preferencial para o gás natural é, nesse período, porque o gás natural é um combustível. É, menos que não tem menos impacto menos carbono que os, que o petróleo portanto ele pode substituir tá mas essa janela de oportunidade ela não é muito longa por isso é, são urgentes iniciativas como essas né porque a gente precisa de é, in, incentivos de qualquer tipo podem ser fiscais, podem ser de políticas, podem ser é, também a nível regulatório, né, para que a gente possa concretizar projetos que produzam, escoam, processem e consomem esse gás natural. É, vale ressaltar que tudo isso são investimentos muito custosos, tanto no upstream como no midstream, como também nos investimentos dos, em plantas de fertilizante. Importante, é essencial né, um ambiente de estabilidade regulatória, segurança jurídica, também estabilidade tributária, uma visão de longo prazo do é, do sistema né, do, da, da tributação, para que é, os players privados possam tomar suas decisões é, hoje o mais rápido possível, né? Porque existe também um tempo né, de maturação desse investimento. O deputado Luiz Paulo conhece a nossa indústria muito bem, o, e, e para a, a, os investimentos em ep nós estamos falando de 5 a 7 anos, para novos investimentos. Né? Então, é, novamente, parabenizando por essa iniciativa, a gente tem duas pequenas é, comentários né, sobre, sobre o texto. Né? Por um lado, sobre o artigo 5 que institui a política especial tributária e também é, delega, desculpe, o, não, tá aqui, sobre o artigo 7, primeiro, e que, que diz que caberá à Genersa promover a negociação junto às concessionárias responsáveis pela distribuição de gás do Estado, que são a Naturg, né, Segue, segue Rio, para fixação de uma tarifa de uma faixa tarifária especial para fornecimento de matéria-prima às fábricas de fertilizante que venham a se instalar no território fluminense. É, nesse sentido, é, a nossa recomendação seria, e, e, e para dar celeridade a essa medida e também evitar que possam vir a ter muitos outros é, é, tipos de indústria que requeram esse mesmo tipo de tratamento, é. Nós recomendamos que esse artigo 7 seja direcionado à Resolução Genessa 4.142 de 2020, já aprovada, que define é, que empresas que têm um gasoduto dedicado, né, que são agentes livres e têm um gasoduto dedicado, têm direito a uma tarifa de uso do sistema de distribuição especial, tus né E, portanto, eles pagam, eles constroem o duto, isso tem uma, uma, um, um, é, uma vantagem na celeridade de construção desse duto, e depois pagam na tarifa de OEM, Operação e Manutenção, muito pequeno. Então, isso seria uma sugestão. E a outra é, sugestão diz respeito ao benefício fiscal, vou deixar aqui a minha colega Katiana Bilda falar. Não sei se chega lá. É. Alô? Sim. Hum. É, senhor deputado, em relação ao artigo 5, que trata da política fiscal, é, o IBP aprova a, apoia a aprovação dele tal como ele está, e, e também traz que, quando for surgir o projeto que vá tratar especificamente desses benefícios né, que são mencionados de uma forma bem. É, geral no artigo 5, para que sejam observados, né, com base no convênio 190, não só a legislação interna do Rio de Janeiro, né, em relação ao Comperge, em relação ao que já existe né, para o polo gás químico da Baixada, que pode ser estendido para outras regiões do Estado, mas como também legislações dos outros Estados, que é o que se chama de, de adesão, né, a legislação do Espírito Santo. Possui é bem específico, uma redação bem específica em relação ao gás, a utilização de gás como insumo e, e matéria-prima para a indústria gás química, desonerando a cadeia, que com certeza é necessário para que a gente consiga atrair investimentos num prazo curto de tempo, como a Silvia bem explicou, existe uma janela de oportunidade para a utilização desse insumo, e a gente vai ter a disponibilidade desse insumo com o início da rota 3. Muito obrigado, doutora. Agradecendo a exposição do, do IBP, só um pequeno comentário. Ah, se nós vamos inaugurar a Rota 3, desde o governo Dilma, viu, deputado Valdec? Que eu ouço que este ano nós vamos inaugurar a Rota 3. Na nossa CPI. A Petrobras jurou que nesse primeiro semestre inauguraria. Mas Petrobras sempre jura e não cumpre. Eu estou esperando que inaugure. Mas eu verifico que nós temos rota, colocando o gás natural, no nosso Norte Fluminense. E vamos ter a rota 3. Colocando o gás natural, os 40%, não os 60% que as concessionárias jogam fora, né, para prejuízo do Rio de Janeiro. Mas, se nós temos essas três rotas, e duas delas estão mais ligadas ao norte fluminense, de cara eu ver e vislumbro duas imensas áreas capazes de abrigar né, fábrica de fertilizantes, entre tantas outras. Mas, uma estaria lá no Porto do Açu e a outra no próprio de visto que a Petrobras não sabe o que faz com aquilo. esse polo Gaslube, né, por enquanto, não tem nada de concreto. É só um protocolo de intenções. Então, já está aí o desafio, preliminar, né, em relação... É, essa imenso terra talvez o maior da América Latina que está situado no município de Itaboraí um pequeno comentário e queria convidar o representante da Embrapa para fazer uso uso da palavra alô é, bom dia senhoras e senhores presentes aqueles também que nos né, que participam virtualmente Quero cumprimentar o deputado Luiz Paulo, agradecer em nome da, da Embrapa e da Presidência da República eh, essa oportunidade de, ao é, é, contribuir com o desenvolvimento do Estado do Rio de Janeiro. É, quero complementar o deputado Valdeco Carneiro, porque a ciência e tecnologia, deputado, é um pilar fundamental para essa política. E, evidentemente, né, Val, nós somos da mesma área, então tudo que você disse aí né, é, são, são dores que nós sentimos juntos com vocês e certamente essa história aqui o no planta tá mamão mudado. também? Mamão ainda não. não porque planto, planto, porque ele é, planta planto, mamão. É, é, eu conheço alguma coisa das hortaliças da região serrana. Só, já temos muitas não. histórias para é, contar. É <laughs> Mas é, também eu, eu gostaria inicialmente de, de reconhecer né, a, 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 o primor da, das, da, das ações que foram realizadas pelo ex-secretário de Desenvolvimento do Estado, Vinícius Fará, né, e pelo deputado. André Ceciliano, autor dessa, dessa, dessa projeto de lei, né, desse projeto de lei, pelo senso de oportunidade que o Rio de Janeiro então né, é, é, teve e que nos traz aqui. Né. Eu coloco isso porque, é, como já foi comentado aqui, né, é, existe hoje né, uma janela de oportunidades que é, até pouco tempo, até o final do ano de 2020, era uma ameaça constante. A todos os brasileiros, que é a dependência brasileira pela produção de fertilizantes. Porque nós importamos hoje, deputado Valdec, 89%. Nós vamos melhorar, como colocou a Silvia, né? nós temos aí uma recuperação em andamento com os nitrogenados, com as fábricas que existiam. Mas um país como o Brasil, né, que conquistou a segurança alimentar com duras, duras penas no período, no período militar do país né, que nós passamos em que nós tínhamos importação de alimentos na década de 70 não era só trigo nós importávamos tudo né? nós tínhamos que é, falta de alimento nas mesas dos brasileiros há menos né de três décadas e colocar o país que conquistou isso tudo numa vulnerabilidade dessa é uma tremenda e na responsabilidade nacional esse assunto é um assunto de segurança nacional e por isso ele teve que ser tratado pela presidência da república né Hoje nós temos é, uma política nacional de fertilizantes que foi o decreto presidencial 10991 né, de, é, de agora de 11 de março que instituiu o Plano Nacional de Fertilizantes e Insumos para a Nutrição de Plantas. Né? Nós tratamos não só de fertilizantes, mas também de tudo o que o agricultor precisa para fazer uma boa produção no aspecto nutricional. Né? E é, essa política tem duas duas, duas diretrizes muito claras. Nós não podemos importar tanto. Nós temos que ter um equilíbrio nisso estimular nossa produção nacional. E o pior, aqui tem um monte de colegas aqui da ciência, e da tecnologia, né, Vicente? Nós não importamos só fertilizante, nós importamos 90% da tecnologia. E essa tecnologia foi desenvolvida para países que têm um clima contrário ao nosso, eles ficam congelados, têm solos férteis, ao contrário do Brasil, que é vibrante em termos de quente o tempo todo, chove o tempo todo, né, e solos muito pobres. Isso não é algo que se possa entender que o país está na direção certa. Então, essa política nacional, ela foi desenvolvida, ela é, ela é o orientador, mas ela acontece no território, ela acontece nos estados. Né? Então, nós estamos falando de um mercado só de mercadorias ou de fertilizantes que são distribuídos aqui no Brasil, de matéria-prima, de 20 bilhões de dólares. E nós estamos mandando para fora do país 90% desse dinheiro. São 18 bilhões de dólares que o Brasil perde em divisas, que poderia estar gerando emprego, renda para os brasileiros. Isso em mercadorias, fertilizantes básicos que circulam. Em termos de investimentos, né, são investimentos bilionários. Né, Para a cadeia de nitrogênio, montar uma fábrica de nitrogenado, é dois bilhões, são 2 bilhões de dólares. Isso é investimento. Né? Isso gera emprego, isso gera renda. Né? É, nós estamos falando de um Estado né, que tem o segundo maior mercado consumidor do Brasil, consome o que é alimento. Né? E nós não produzimos um grama de fertilizante. E o produtor rural brasileiro, do Rio de Janeiro, Fluminense, ele paga... 30% a mais no preço do adubo, em média do que o Espírito Santo está aqui do lado. Porque não tem uma misturadora de fertilizantes, não é nem fábrica de produzir matéria-prima. Ou seja, por outro lado, é um Estado que tem todo o potencial de matéria-prima, tem todo o potencial de logística portuária, rodoviária e ferroviária. Então é óbvio que esse projeto de lei tem uma pertinência absurda. Então, de primeiro, eu gostaria muito de, de dizer que. Conforme as emendas que nós, né, deputado, já mencionou, eu não vou entrar em detalhes aqui, porque nós fizemos uma análise e devolvemos né, para você. É, nós vocês, recebemos, sua análise está muito, muito pertinente, uma parcela significativa das suas observações é, serão acatadas e encaminhadas no nosso relatório à presidência. Ok, obrigado, Luiz Paulo. Eu, eu aqui represento um grupo, né, tem até meu, meu chefe aqui da Embrapa Solos, Fabiano Balieiro está aqui comigo. Nós somos uma, uma turma que né traz essa, essas contribuições e, e, e por isso é, eu vou colocar alguns pontos que nós que eu queria para vocês é, membros que estão presidindo essa essa audiência é, ajudar é, cuidassem para que não aconteça. Primeiro a desidratação de pontos críticos desse projeto de lei para que ele surta efeito, né? é, O primeiro deles é a questão é da. Como o deputado Luiz Paulo colocou, é um, é um remédio amargo, mas o incentivo fiscal, né, a, a, desoneração, né, a desoneração fiscal, o incentivo tributário, ele é fundamental para atrair investimentos. Né? É, nossa colega Silvia falou aqui do gás. Nós não temos condições de produzir fertilizantes com o gás a 14 dólares, 16 dólares. Né? Só vai acontecer se o Estado do Rio de Janeiro, que tem toda a produção, conseguir fazer com que. A gente chegue perto do, dos, dos países concorrentes. Isso é possível, né? existem vários estudos né, da empresa de pesquisa energética, que aqui do, está aqui no Rio de Janeiro, etc. Né? É, porque essa indústria ela pode trazer né, é, investimentos imediatos de 10 bilhões de dólares para novas plantas de fertilizantes. E o Rio de Janeiro está aí com essa oportunidade nas mãos. Então, esse ponto do do, da, do remédio amargo que eu posso dizer, né? Você per, perder a arrecadação, mas é para investimento. Então, eu acredito que isso é muito importante aqui, que não se desidrate nesse nesse projeto de lei, né? É, o o outro ponto importante que nós é, é, gostaríamos de, de colocar é que ele, da forma que foi proposto e com as emendas, né, com as melhorias, que é como foi dito aqui, vai sempre melhorando, né, ele está vinculado fortemente com a política nacional. Eu vou dar alguns exemplos aqui. O primeiro dele, existe uma meta na política nacional de fertilizantes que diz respeito à melhoria do ambiente de negócios. né? A gente não quer, como disse o ministro Paulo Guedes, num dia do lançamento, nós não queremos criar a do braço, ninguém vai querer estatizar esse setor que funciona bem privado. A gente precisa de criar os mecanismos. Mas é, eu queria dizer que lá existe uma meta de cinco estados da Federação terem uma política estadual de fertilizantes. Né? E é muito legal ver o Rio de Janeiro sendo o primeiro, porque já é o primeiro. Né? Aqui já está a coisa bastante avançada e com uma aderência muito forte. O outro ponto é a questão de que é, nós só vamos conseguir atrair investimentos se nós dermos as condições. Né? Então, há a meta de se atrair investimentos só na cadeia do nitrogênio até 2030 de 10 bilhões de dólares. O plano tem que atrair isso para o Estado. E investimentos privados. Né? Soma-se a isso um investimento público. Né? E, e o terceiro ponto super importante que aí é a, a cereja do bolo, mas é, é, é o segundo ponto fraco do Brasil, que é a questão de, de tecnologia, né? É que é esse esse projeto de lei, ele prevê a criação do Centro de Excelência em Fertilizantes e Insumos para a Nutrição de Plantas e agora está se aderindo à energia, né? É aqui no estado, lá no Parque Tecnológico da UFRJ, as coisas estão bastante avançadas no aspecto estrutural e tudo, né, Vicente? E, e e esse centro de excelência, ele é um centro internacional de referência. Nós queremos tirar o Brasil do 14º lugar em inovação nesse setor para o 5 e Isso significa formação de recursos humanos, emprego, renda e melhor. Isso que você colocou, deputado. é O produtor rural do Rio de Janeiro vai ser o primeiro a acessar as tecnologias mais adequadas para a produção nas, no seu território. Porque é isso que esse centro vai fazer. Né? Então, ele precisa estar... Alinhado né, na sua estruturação e precisa de, a, de é, é, ações como a própria LERJ, já né, por meio do, do, do deputado André Siliano já mencionou que a, a própria casa, com a economia que fez né, esse ano, desculpe meu sotaque mineiro, né, já dá para perceber, com a economia que fez, né, vocês fizeram uma economia incrível de muitos milhões nas despesas da casa, já direcionou aquilo que é o principal para nós, o recurso para começar o projeto. 30 milhões de reais não é pouco. Eu quero parabenizar vocês aqui pessoalmente que eu queria, já fiz isso em outros momentos, mas isso é o start, assim, o ponto de, de partida super importante. E para finalizar como eu estou indo para a presidência da República para apoiar o governo nesse, né, o estado brasileiro nesse tema, principalmente a partir do mês que vem, Quero que vocês, vocês contem comigo lá, que estarei aqui sempre vinculado ao Rio de Janeiro. Mas que é todas as, a, tudo que está previsto aqui, com as melhorias que estão vindo nessa, nas, nessa audiência e outras que poderão vir, elas estão sendo muito vistas, é, é, vistas lá na presidência da República como: olha como o plano, a política federal foi feita só para fazer o quê? Estimular aquilo que ela. Precisa fazer, estimular quem está no território, quem tem os problemas reais, né, a fazerem suas ações. Então, é, eu encerro aqui a minha fala, como eu coloquei, nossas observações já foram né, enviadas para vocês por escrito, mas é que esse projeto de lei seja, é, é, não seja desidratado por, nesses pontos que eu coloquei, certo? Porque é fundamental pelo seu alinhamento com a política nacional atual em vigência nos próximos 28 anos. Obrigado. Muito obrigado pela sua intervenção. Só pode estar certo. E a ideia aqui do, dos parlamentares que presidem esse trabalho não é desidratar nada, né? É hidratar, hidratar. Deputado Luiz Paulo, me permite uma observação, é porque é, só para a título de informação, nos últimos quatro anos aproximadamente, essas economias que a LERD vem fazendo, parte delas tem sido investida é, é, no Parque Científico e Tecnológico do Estado. Né? Teve investimento na produção de respiradores na UFRJ, na época da Covid. Teve investimentos para a Fiocruz desencadear uma agenda de enfrentamento à, à, à pandemia dos territórios populares do Rio de Janeiro. Teve investimento para que a UF, é, UF é, institua, crie um biotério central, que é fundamental para a pesquisa básica. É, teve investimento para ajudar na recuperação do Museu do Museu Nacional, então assim é uma parte expressiva dessas economias tem sido canalizada para investimentos na área de ciência e tecnologia no Estado. Eu queria aqui, antes de continuar, registrar a presença também do Fabiano Balireiro da Embrapa. Cadê o Fabiano? E aqui a letra não é a melhor possível. Min Live é isso mesmo? Minlim do Minlim, que também é da nossa Embrapa. Muito obrigado pelas presenças. Queria registrar, já que o senhor vai para Brasília, que leve tanto a emenda constitucional quanto a lei que criamos nessa casa, que criou o Fundo Soberano. Fundo Soberano é para investimentos estruturantes e exatamente nas diferenças né, das estimativas de, de arrecadação de RUIT PE com os que realmente, que realmente for arrecadado Essa diferença no ano passado foi da ordem de 7 bilhões de reais. E esse ano, no meu entendimento, ainda será superior a isso, fruto do preço hoje do barril do petróleo. Então tem aí um fundo específico. Para trabalhar investimentos estruturantes e montar fábricas de fertilizantes no Rio de Janeiro, no meu entendimento, é absolutamente estruturante. Não só fazer fazer esse registro, tentando assim alternar. Né? É, eu pergunto se tem alguém do Porto do Açúcar que queira fazer uso da palavra, por favor, doutora. Obrigada. Bom dia a todos. É, queria cumprimentar inicialmente o deputado Luiz Paulo, o deputado Val e o deputado Valdeque e a casa por essa discussão. A Prumo é o grupo econômico que desenvolve o Porto do Sul e nós acreditamos que o estado do Rio de Janeiro tem todas as características possíveis para sediar um grande hub para o desenvolvimento de fertilizantes. A gente tem conversado muito com, com o Polidoro, com a Embrapa, a gente tem falado muito com o governo do estado do Rio e apresentado os projetos que a gente tem para desenvolver nos próximos anos. É, o Açul é um porto jovem, ele começou a operar em 2014, e já em 2021, poucos anos depois do início da sua operação, ele já movimentou 56 milhões de toneladas já se colocando como um dos maiores complexos portuários do país. Nós tivemos ainda em 2021 o início da, primeira, da operação da primeira termelétrica e do terminal de regasificação, que é o primeiro terminal de regasificação do Sudeste, é, e começamos esse ano a construção da segunda elétrica Essas duas com o gnl. E eu faço essa ressalva do gnl porque a ideia é que as próximas termelétricas elas comecem a operar com gás associado a partir do momento que a gente tiver essa conexão. Então, com um gás chegando no porto. É, no início do ano passado, também em 2021, nós iniciamos o, a importação de fertilizantes. O estado do Rio de Janeiro era um dos poucos estados é, do Brasil que, em seus portos, não recebia, não importava fertilizantes. Nós importamos, em 2021, 100 mil toneladas de fertilizantes que foram distribuídas para os estados de Goiás, Minas, por rodovia. Tá? É, então, esse é um ponto. Essa primeira fase ela faz parte de uma estratégia de desenvolvimento do açúcar, que tem agora nas próximas fases é, a implantação de uma central misturadora e de plantas de fertilizante. Então, no primeiro momento, a central misturadora, que aí você não precisa inicialmente do gás, você consegue receber o fertilizante, fazer a produção ali. É, e, no segundo momento, a partir da chegada do gás, é a planta de fertilizantes. E aí, tem dois pontos que nós entendemos que são essenciais e que precisam ser endereçados no plano estadual de fertilizantes. O primeiro deles é o preço do gás. Como tanto o IBP quanto a Embrapa já citaram, é impossível a gente ter competitividade no estado do Rio de Janeiro se a gente não tiver um gás num preço acessível, num, num valor que seja é, interessante para atrair esse investimento. Do nosso lado, nós estamos fazendo um gasoduto que vai conectar o Açu a Cabiunas, ou seja, vai possibilitar que o gás do do sal o gás associado, chegue até o Porto do Sul Então, nós estamos fazendo esse investimento no gasoduto Norte Fluminense. É, e um segundo ponto que eu queria trazer é a questão logística. É, a questão de conexão ferroviária do estado do Rio de Janeiro é uma questão que acho que é super relevante também, até para a gente conseguir. Não adianta ter uma série de plantas e a gente não conseguir levar o fertilizante que é produzido no, no estado para outros estados, né, como o Rio de Janeiro sendo um hub de fato. É, o estado, nos últimos anos, tem pedido malha ferroviária, só para vocês terem uma ideia, imagino que os deputados tenham esses números também de, de cabeça, mas a renovação da outorga da FCA, que está acontecendo agora, da concessionária FCA, ela está devolvendo 95% de toda a sua malha ferroviária no estado do Rio de Janeiro. É, com essa devolução de agora e mais as devoluções que já aconteceram, o estado do Rio perde 60% da sua malha ferroviária. E, e é importante que as multas referentes a essa devolução sejam aplicadas no Estado, e infraestrutura no Estado. Né? Então, esse é um ponto que eu acho que é importante, é, é, principalmente o preço do gás e a questão de logística, de fato, são dois pontos que nós entendemos que são relevantes e que precisam ser endereçados no plano. É, me coloco à disposição para apresentar os nossos projetos e, e para outras discussões. Obrigada pela oportunidade. Eu agradeço, antes de passar, doutora, só um, só um pequeno comentário. Eu estou careca de afirmar em diversas reuniões, em plenário, etc, etc, que o nosso gás natural não é commodity, mas é discursar para aquele que não quer ouvir, e o nosso gás é tratado como commodity. E daí as termoelétricas não utilizaram o gás natural. Né? Importa o gás quando a gente reinjeta 60. Não só no Porto do Açúcar, mas duas. Re... Quatro recentes que o governo federal licitou para instalar na Bahia de Sepitiba, né? em quatro embarcações. Está gerando aqui uma grande polêmica, já fizemos audiências públicas, e etc. Mas essa é uma questão vital, vital, que até agora está sem solução. Então, eu queria só fazer esse registro. E dizer também: o deputado Valdec foi defensor dessa política na CPI das participações especiais. Antes de sair esse gás lube, a gente fez uma proposta concreta na CPI, que era exatamente aquele gás da Rota 3, que vai para o GPN de, do Comperge, ele tivesse ali um preço muito mais acessível como polo de atração naquele momento da discussão, que ainda não tinha a discussão do fertilizante, para fazer ali um grande condomínio industrial. Né? Que aquilo só dá prejuízo, não se ganha nada com, com aquilo. O incentivo fiscal dado ali foi enterrado, não tem retorno nenhum. Né? Então, você dizer que esta política a gente vem aqui tratando todos os dias, mas é, não é fácil, né? pela potência que, que tem a Petrobras no Estado né, e no país, e ela está sempre ditando a política, e não um país que dita a política. Mas. Vamos em frente, eu vou agora passar para a visão geral. Me permite uma observação muito pois breve, Não, não porque a, a representante da PRUM Bárbara, né, fez menção agora ao final que é, a questão logística é, é central também, né, estratégica. Não é? E entre a, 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 as dimensões dessa logística está a logística do transporte ferroviário de carga. Nós estamos com uma CPI na LERJ nesse momento, o Paulo é membro, eu também sou membro, sou até o relator. Sobre o transporte ferroviário de passageiros. Mas nós não estamos desatentos com o que está acontecendo com o transporte ferroviário de carga. É grave também. Né? O Rio de Janeiro precisa, de alguma maneira, redefinir, é, em diálogo com a União, porque tem uma concessão federal, é, é, o que vai fazer com o transporte ferroviário de carga, porque a gente precisa é, afinar a logística, seja a portuária, seja a rodoviária. A gente tem um problema com o arco metropolitano até hoje. Né? Investimento importante, inacabado e, em boa medida, reitor. Em boa medida abandonado, e o transporte ferroviário de carga também preocupa em função desses dados. Esse dado é impressionante: concessionária devolvendo 90% da malha que ela que ela operava. Então, assim, é, é muito sério nós estamos atentos. Embora o foco nesse momento seja o transporte ferroviário de passageiros, porque o drama também é muito grande, as pessoas estão sofrendo muito no dia a dia para trabalhar, bom, para aquelas que têm emprego. Eu. deputado que tem absoluta razão outro dia anunciou-se uma ferrovia para ligar o porto de Vitória do Espírito Santo né? e na verdade que vai atender o espírito Santo de um sistema não. ferroviário que não corte o estado de ponta a ponta ele não produz benefício direto para o Estado do Rio de Janeiro né? que a gente tem que ter é exatamente a malha ferroviária de, de carga né? cortando o nosso estado integrando os diversos modais de, de transporte. Mas eu queria passar então agora para a Secretaria de Desenvolvimento Econômico. Nós sabemos que o, o nosso sono aqui no Brasil não é rico... Por favor, tirar o, tirar o som aí da, do remoto, por favor. Por favor, corta seu som, quem está falando. Por favor. e importarmos 89% de insumos agrícolas. É inconcebível isso. Esse projeto é muito oportuno. Gostaria de parabenizar a casa, na pessoa do deputado André Cilian, autor do projeto. É, como o deputado Luiz Paulo bem falou, é inadmissível que nós tenhamos um manancial enorme de gás que a gente reinjete quase 60% disso, em que isso não reverte para o Estado em produção e nem mesmo em royalties do que é rejeitado. Então, a Secretaria está à disposição dessa Casa no que for preciso para ajudar nesse projeto. É, ontem mesmo estava conversando com o deputado Luiz Paulo, nós vamos apresentar algumas sugestões. Estamos abertos. A todos os deputados, naquilo que vier a precisar da Secretaria, para que possamos é, alavancar o desenvolvimento desse Estado. É uma política que tem que ser permanente. Desenvolvimento, ele não se esgota no tempo. Tem que ser algo que temos sempre em mente, que devemos sempre buscar. É só isso, deputado. Obrigado. Muito obrigado. Eu queria ouvir agora a nossa peságora por favor. Bom dia a todos. Cumprimento o deputado dos pau deputado Valseasa, deputado Valdeque. E gostaria de começar parabenizando o deputado André Siciliano pelo excelente projeto de lei. Teve diversas emendas muito pertinentes. Tá? E, inclusive, gostaria de parabenizar o deputado Jair Bittencourt, o Chiquinho da Mangueira e o deputado doutor Deodalto por duas emendas específicas. Uma... É que institui que o plano fica no âmbito da Secretaria de cultura. Isso é de extrema relevância. E a segunda emenda, que eu achei também essencial, foi de estipular que a Pesago será, capaz, será responsável por desenvolver e gerenciar Não. o plano. A Pesago ela tem uma capacidade técnica muito grande, ela conta no seu quadro com diversos mestres, diversos doutores, e eu acho que ela tem total capacidade de tocar esse processo com brilhantismo. Tá, e gostaria de deixar a secretaria à disposição da Casa para ajudar em tudo que for possível. E até convidamos o Paulo Renato para falar um pouquinho também sobre o plano. Bom dia a todos. É, cumprimentar o deputado Luiz Paulo, deputado Valdec deputado Val, a todos os presentes. É um prazer muito grande. Senhores, isso aqui para a gente é uma redenção. É, falar depois de. Todo o brilhantismo do que foi dito pela, por todos que falaram, da importância estratégica desse projeto para colocar o Rio de Janeiro num cenário é, que deveria estar nessa, nessa pasta, eu não vou repetir. Mas eu gostaria só de falar, é, e aí eu vou, vou, vou usar aqui o início da fala do deputado Luiz Paulo. O senhor disse o seguinte que se uma eventual fábrica de fertilizantes atendesse aos produtores, seria um aleluia com A pequeno. Se a gente conseguisse exportar internamente para o Brasil, seria um A grande. E exportar para o mundo seria um A em negrito. Reino dos céus. Reino dos céus. Deputado, você me permita eu falar do Azinho, que é para o produtor interno. A gente sempre escuta em todos os fóruns, né, e eu já tive a oportunidade de até de discutir com o deputado Valdec sobre isso, até o próprio deputado Val, que o Rio de Janeiro é um Estado muito pequeno e que não tem uma produção agrícola ou agropecuária relevante. E aí, se me permita, como um apaixonado pelo agro e como um militante de 20 anos desse setor, eu, eu fazer uma seguinte comparação rápida. O estado do Rio de Janeiro tem 4 milhões e 300 mil hectares. A Holanda tem 4 milhões e 100 mil hectares. O senhor usou o exemplo da Holanda. 4 milhões. Então a Holanda é menor do que o Rio de Janeiro. A Holanda tem 55 mil propriedades rurais. O estado do Rio de Janeiro tem 67 mil propriedades rurais, de acordo com o censo agropecuário de 2017. A Holanda, em 2019, exportou em produtos agrícolas, em dólar, mais do que o Brasil. Não foi mais do que o Rio de Janeiro. Foi mais do que o Brasil. Então, isso mostra que esse tamanho e aí eu volto à referência do Azinho se a gente, além de toda a importância estratégica desse projeto para o Brasil, se a gente olhar a oportunidade que tem o setor agropecuário ou o agronegócio do estado do Rio de Janeiro, que representa 5% da matriz econômica do estado. Agora, os senhores imaginam se a gente coloca um projeto desse em pé e a gente beneficia, deputado Valdec, se a gente beneficia a produção interna do estado do Rio de Janeiro, o porto do Rio de Janeiro, como foi mencionado aqui, quando o estado do, do, do Rio de Janeiro virou a capital do Brasil, lá em 1753, e veio até aqui a década de 60, e durante mais de 200 anos, o porto do Rio de Janeiro foi o primeiro porto do Brasil, e hoje ele não é o décimo. Eu só estou colocando esses números para mostrar e para sublinhar a importância de um projeto desse, para o desenvolvimento do agro no Rio de Janeiro. Né? O Porto do Açu, o Porto do Estado, aqui o Porto do Rio de Janeiro, os senhores imaginam se a gente consegue alavancar os 700 mil trabalhadores do agro do estado do Rio de Janeiro diante de uma região metropolitana com 13 milhões de habitantes. Olha o tamanho do programa social. E a gente tem na mão, por incentivar, deputado Val, o senhor que é um produtor, e que a gente comunga das mesmas agruras, que a gente incentivar algo para o produtor do estado do Rio de Janeiro. Eu gostaria só de terminar a minha fala dizendo o seguinte. Alguém imagina que o setor do petróleo vai dobrar nos próximos 20 anos? Alguém imagina que o setor siderúrgico vai dobrar nos próximos 20 anos? Alguém imagina que o setor automobilístico vá dobrar nos próximos 20 anos? Ninguém imagina isso. Mas a gente consegue imaginar que o setor da produção de alimento possa dobrar nos próximos 20 anos. Então, essa é a verdadeira dimensão desse projeto. Por isso que a gente está aqui batendo palma, a gente está aqui em nome da Pesagro e do nosso subsecretário de Agricultura. A gente gostaria de agradecer aos deputados o Valdec, o Luiz Paulo e o Val. A gente agradecer é, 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 ao nosso deputado André Ciliano, é, agradecer ao nosso deputado Jair Bittencourt. Né? É, um, é um prazer muito grande. Eu gostaria de colocar a Pesago, que é uma empresa com 46 anos de existência, que tem 14 doutores e 25 mestres, que hoje a gente tem um laboratório específico. De produção de biofertilizante em seropédica. A gente gostaria de colocar todo esse conhecimento à disposição e dizer aos senhores deputados: nos use e nos abusem, porque a gente quer muito participar dessa grande virada. Muito obrigado, bom dia a todos. Muito obrigado. Não sabia também que o senhor era doutor em marketing. Eu sou um apaixonado pelo agro. Até eu aqui fiquei absolutamente entusiasmado. Parabéns. É, queria registrar a presença do Rafael Almada, né, que é o reitor da Universidade Federal do, I, do Instituto Federal do Rio de Janeiro e também é presidente do Conselho de Química. Trata-se aí do... De como a gente sempre brinca com os deputados, né? tem dupla função. Tem dupla função. Eu preciso dizer que foi nosso aluno da UF, tá? Prata da UF. É. E, mas não fez sociologia, não, não. Não, não. E da Rosilane Menezes, que é chefe de gabinete do Conselho de Química. Cadê a Rosilane? Seja bem-vindo, doutor. Também. Bem. Bom, vamos passar agora para o nosso representante da Secretaria de Ciência e Tecnologia. Bem, bom dia a todos. Gostaria de cumprimentá-los. É, só um na minutinho. É, registrando que, além do deputado de forma remota, Alexandre Freitas, está presente também o deputado Noel de Carvalho. Por favor. Bom dia a todos novamente. Gostaria de cumprimentar a todos vocês na pessoa do, do deputado estadual Luiz Paulo, né, que preside essa comissão. Então, assim, com muito entusiasmo que a Secretaria de Ciência, Tecnologia e Inovação do Estado do Rio de Janeiro participa dessa audiência pública, é nós que assinamos um convênio com o Ministério da Ciência e Tecnologia no mês de outubro do ano passado e já discutimos alguns projetos sobre a área de fertilizantes. Estão muito atentos aí ao, ao decreto. Presidencial, né? nesse novo momento que o Brasil vive, após tanta coisa que ficou para trás, né? é, a gente começa a se entusiasmar com a possibilidade de retomada do crescimento, né? principalmente pela área da ciência, tecnologia e inovação. Então, assim, a gente está muito empolgado por, pelo Estado do Rio de Janeiro deixar de lado diferenças políticas e observar esse momento, essa oportunidade que nós temos de dar um salto para que possamos colocar o nosso Estado. No, local, no lugar que ele, que ele realmente merece. Então, nós queremos um, um Brasil é, mais autônomo. Né? Lembrar também é, que não foi de quatro anos para cá que o Brasil ficou dependente né, de fertilizantes, Isso tem um histórico. Né? Mas, graças a Deus, o governo federal tem conduzido da melhor forma possível é, para gerar políticas para que a gente possa superar esse desafio, assim como outros. Então, agradecer a vocês a presença e continuar aprendendo com cada um de vocês. Muito obrigado. Agradeço a sua contribuição e queria convidar o representante da Universidade Federal do Rio de Janeiro, se desejar, fazer uso da palavra. O senhor mesmo dá um microfone para a ele. Sem fio, por, por favor. Só um minutinho que o microfone vai chegar. Bom dia, obrigado, deputado Luiz Paulo, pela honra da palavra. Valdec Val, uma alegria ver vocês aqui, amigos. Né? É, eu também me junto ao coro né, da relevância desse projeto, da alegria que traz a expectativa de desenvolvimento para o nosso Estado. É, ver pessoas que a gente admira tanto defendendo um projeto, ouvir tudo bom? Lembranças faz com que a gente tenha a noção de que está do lado certo, né? Porque quem está do nosso lado na trincheira sempre representa a qualidade da luta que a gente tem. E eu queria só destacar o ponto que o Polidoro colocou e que eu acho que é extrema relevante, extremamente relevante: mais do que a produção, a garantia da sustentabilidade. Da competitividade da indústria de fertilizante que nós venhamos instalar no nosso estado dependerá totalmente da tecnologia que nós formos capazes de desenvolver. Então, eu queria só reforçar que, mais do que usar o nosso gás, né? mais do que aproveitar a nossa infraestrutura, né? mais do que o incentivo fiscal para a instalação da das fábricas, a gente precisa garantir que tecnologia adequada, como o Polidoro colocou, que é o nosso doutor na área, né? adequada à realidade do nosso país, do nosso solo, precisa ser desenvolvida aqui. Não se investirá lá fora no desenvolvimento dessa tecnologia. Então é o único aspecto que eu gostaria de reforçar. Muito obrigado pela oportunidade. Eu que agradeço a sua contribuição. Sou representando aqui uma das grandes instituições universitárias do nosso país, que eu o meu orgulho de ter me formado lá para fazer inveja ao deputado Valdec, né? porque for, uma irmã, me formei em engenheiro civil na Universidade Federal do Rio de Janeiro, mas o Valdec e a nossa Universidade Federal Fluminense merece todas as honras e glórias. Queria passar a palavra ao representante do IFERJ, o doutor Rafael Almada, por favor. Depois será a doutora Magda Chambriá. Estou avisando só para ela já ir se preparando. Alô. É, bom dia a todos e todas. É um grande prazer estar aqui, deputado Valdec, deputado Luiz Paulo, deputado Val, um grande... É prazer nessa dupla função. Na verdade, aqui, hoje, eu estou mais como presidente do Conselho Regional de Química da Terceira Região, né, porque o tema é um tema muito, muito persistente na área da química, né, porque eu acho que é uma discussão importante para o Estado, mas também não tem como não falar né, também desse movimento do plano e falar também na área de educação. Então, você acaba também é, usando essa, esse duplo chapéu de reitor do Instituto Federal do Rio de Janeiro, né, que trabalha muito com a questão também, o Instituto, na formação na área de agroindústria, e a gente trabalha com a possibilidade de, de ações relacionadas também à indústria de, de, da biotransformação, relacionada principalmente aos fertilizantes do no nosso campus Pinheiral, é, no, na cidade de Pinheiral, aqui no estado do Rio de Janeiro. É, mas eu queria fazer dois destaques, primeiro agradecer a, a, a participação aqui do Conselho Regional de Química, e a gente tem feito essa discussão, inclusive participamos também no âmbito do fórum é a necessidade de se pensar essa indústria e também pensar o profissional. Porque o plano, eu acho que a legislação, ela traz uma discussão muito importante das indústrias que estão relacionadas, dos setores públicos que estão envolvidos diretamente. Mas a gente tem uma gama de profissionais formados né, e, e atuantes na área da, da biotransformação dos, dos fertilizantes que tem um papel essencialmente importante e que vai ser muito incorporado no nosso Estado no momento que a gente está falando de uma retomada, Nesse pós-período tão apático que a gente viveu, uma possibilidade de retomada do Estado do Rio de Janeiro, é, pensando também essa indústria sendo incorporada para esse profissional. Hoje, no Estado do Rio de Janeiro, a gente tem quase 30 mil profissionais da Química, relacionados, seja os engenheiros, seja os técnicos, seja é, os relacionados. A gente tem mais de 3 mil indústrias produzindo. Produtos que podem também se agregar dentro de uma cadeia produtiva para a área de fertilizantes, então isso vai ser potencializado no momento que a gente tem a produção é, desse plano estadual. Então, é, como Conselho Regional de Química e como Instituto, a gente é totalmente favorável à estratégia que está sendo colocada, é, a gente louva muito essa iniciativa porque a gente entendia que era uma área que perpassa as profissões. O químico ele atua muito na área de fertilizante, mas ele perpassa, né? E uh, e a gente fica muito feliz quando a gente vê também que os aditivos que foram colocados né, dentro do projeto de lei ele também ampliou a participação das universidades, do setor de pesquisa, do setor de conhecimento, porque eu acho que isso agrega muito é, dentro do, do, do da própria discussão né, dos direcionamentos do plano a inserção da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, Universidade do Estado do Norte Fluminense, né, também inseridas e os representantes das, univers... das instituições federais de ensino. Eu acho que isso agrega, por isso é muito bom ter a participação também da UFRJ aqui, porque eu acho que isso agrega um conhecimento aplicado também na formação. Porque o plano ele precisa pensar soluções específicas para a área do setor produtivo. Mas o setor de pesquisa ele se acompanha, ele tem que acompanhar junto com o setor produtivo. Então, essa participação ela estimula novas formações, formar profissionais que tenham um olhar ampliado para atuar nessa área do Estado. Então, acho que assim a gente acaba ganhando muito. É, acho até que poderíamos pensar na possibilidade também, deputados, da, do, do próprio Conselho de Química, o Conselho de Engenharia. Você falou que nós temos 3 mil indústrias químicas. 3 em... mil indústrias registradas no Conselho Regional. É. É, 3 no mil. Rio? No Rio, no estado do Rio. É. É, E é uma área que eu tenho feito muita discussão, deputado, no, no Fórum. Por quê? Porque o Estado do Rio de Janeiro perdeu a indústria química. A gente já teve um número expressivo. A gente só nos últimos, nos últimos três anos, eu estou desde 2017 no, no, na presidência do CRQ, né? primeiro mandato, estou no meu segundo mandato, que acaba no próximo ano. E, uh, e, e, e nesse período, a gente perdeu mais de 1.200 indústrias químicas. É, é porque, na verdade, é, quando a gente fala indústria, a gente está falando também aquelas empresas de produção que estão registradas no Conselho. Né? Você não pega só a indústria em si, você Pega também a empresa de serviço, aquela que está relacionada com a produção também na área da química, que tem que ser registrada no CRQ, porque tem alguma transformação química acontecendo. Só que esse número caiu. E eu, eu, eu bato nessa tecla no Fórum de Desenvolvimento, né, porque a gente precisa pensar na retomada da indústria química no Estado. Né? O petróleo, a expectativa nossa, qual é em relação ao estado do Rio de Janeiro, em relação à indústria de petroquímica? né Quais são as outras possibilidades que a gente pode pensar? O setor de alimentos ele é um setor extremamente é, incorporador do profissional da química, quando você pensa em uma transformação, melhores produções desse, desse produto que vai para a alimentação, melhores processos, tratamento desses rejeitos. Então, assim a gente precisa. É, ter esse olhar para a indústria química dentro do Estado. Uma luta que a gente está fazendo nacionalmente é contra uh, a MP que, que acaba com o regime especial da indústria química, que é o REIC. O REIC ele era uma isenção de pis e cofins da indústria química, que Colocava a indústria química num patamar de competição com a indústria é, multinacional, com as outras indústrias multinacionais. Isso a, a, teve uma MP no ano passado, a gente conseguiu reverter no Congresso Nacional. Né, a Biquim, a BICIN, Associação Brasileira da Indústria Química, o Conselho Federal de Química, se envolveu du, duramente na discussão e a gente conseguiu reverter em uma progressão de quatro anos. Porque a gente até entende a discussão da reforma. É, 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 a discussão do, do, da, da, da fiscal, né? Da discussão fiscal da isenção ou não. Mas se a gente não entender a indústria química como uma indústria de desenvolvimento, a gente continua fazendo o que a gente fez, né? sofrer para a produção de uma vacina da, da, do insumo farmacêutico ativo. Né? Por quê? Porque o Brasil já produziu e parou de produzir. Se até no Rio de Janeiro. A gente parou de produzir, então a gente tem que ficar esperando o IFA vir é, de fora para a gente conseguir produzir. A gente tem a, a, o enfraquecimento da própria indústria. É, de produção de fertilizante também porque a gente já teve muita produção que, que permeava e complementava essa cadeia e a gente foi perdendo então a indústria química ela está sofrendo constantemente a redução seja no Brasil e no Estado do Rio de Janeiro também então acho que a gente precisa ter uma retomada e esse plano estadual eu acho que ele estimula também que esse profissional possa atuar e possa sim fazer o desenvolvimento que a gente precisa então a gente precisa é, criar mecanismo e aí por isso reforço nessa casa que eu tenho o maior respeito e admiração a todos esses deputados que estão aqui arduamente pensando no desenvolvimento do Estado, seja nessa comissão principalmente, mas a gente precisa pensar a indústria química no Estado do Rio de Janeiro. Então, também promovo essa discussão para que a comissão possa também incluir mais esse profissional e essa indústria dentro do, do planejamento estratégico aí da comissão. Obrigado. Reitor, eu lembro que a Assembleia Legislativa participou desse debate, se manifestou sobre essa medida provisória num evento, inclusive, organizado pela Firjan, se não me engano. Exato, exato. A gente fez um movimento aqui no Rio Firjan, a Isso. Biquim, o próprio governo do Estado, que Nós foi muito Fundos parceiro. Chambos. É, e a Assembleia Legislativa, e a gente conseguiu reverter o reiki. Aí veio outra medida provisória, eu esqueci de complementar. Saiu uma medida provisória no dia 31 de dezembro, acabando novamente com o reiki. Então, a gente está nessa mobilização e acho que a gente vai conseguir reverter. É, a discussão está muito boa e a gente está mostrando a importância da indústria química. É o que a gente, a gente acha que essa indústria precisa ser competitiva e ela precisa ser fortalecida. Eu agradeço a sua contribuição, doutor Rafael dizer que a gente tem dentro da casa uma outra discussão. Secretaria de Desenvolvimento Econômico também participa, que é o complexo farmacêutico hospitalar, que está no cerne da, da indústria química. Inclusive tivemos uma visita, né, Valdec? Não sei se você foi a essa, no Aeroporto Internacional do Galeão, né, e verificamos que na barriga dos aviões né, que... Vem de outros países, é que vem o IFA para a produção dos nossos medicamentos. Né? E tem que ir lá ficar armazenado até caminhões frigoríficos levarem para a ponta, naqueles imensos galpões né? que estão lá, a 8 graus centígrados. Né? E o risco que é isso para a nossa economia: o galhão sair fora do mar. Né? É um outro grave sendo problema que tem a ver com o que o senhor está aqui colocando. Então, agradeço a sua contribuição e passo para a nossa representante da assessoria fiscal, a doutora Magda Chambriá. Bom dia a todos. Um prazer muito grande estar aqui participando de um debate tão importante, que é essa questão do PL, do deputado André Siciliano encabeçado aqui pelo deputado Luiz Paulo, pelo deputado Valdec, pelo deputado Valda Seasa. Gás natural, né? a, gente, a gente fala de o que, é que vai crescer nos próximos 20 anos, se falou de o que, é que vai dobrar de tamanho, né? mas a oferta de gás natural está prevista, pelo menos a do na, nacional, está prevista não para dobrar nos próximos 20 anos, não, mas para triplicar nos próximos 10 anos. Né? E é disso que nós estamos falando né? de um pré-sal que daqui a dez anos vão, vai ser muito provavelmente um grande é, reservatório ou diversos reservatórios de muito gás natural. A cada óleo que a gente produz, nós vamos produzir muito gás. e o que, é que nós vamos fazer com esse gás é o desafio a enfrentar? Né? tecnologia, UFRJ, tecnologia tem que estar por trás disso, né? Nós temos que ser capazes de lidar com esse gás que vem junto com o CO2, etc. Falamos de ambiente de negócio, de incentivo fiscal, de logística, de tecnologia, mas falamos de indústria química também e falamos de um produto, né, que cujo insumo pode chegar a custar 70, 80% do seu custo. Então, estamos falando de preço. E esse gás não pode custar o que ele custa hoje. Né? Esse, a, o Porto Açu já mencionou isso. Mas aí eu gostaria de trazer números: né? negociação entre produtores no pré-sal, 2,10 dois, dois dólares por milhão de BTU. Esse gás passa por uma OPGN, por um gasoduto de escoamento, um pedaço de um gasoduto de transporte e vai ser vendido pra, pela indústria 3,8 vezes mais caro. Gente, tem que ter alguma coisa errada aí. Né? Então, eu peço aqui para o José Carlos Polidoro, que vai estar em Brasília, né? para dar uma olhada nisso. Né? O que está acontecendo nesse custo depois que o produtor vende eles vendem entre si, né? Por que, que esse escoamento, esse essa OPGN, esse transporte está custando tão caro, a ponto desse produto custar 3,8 vezes mais caro quando vendido às distribuidoras, que ainda precisam agregar seu serviço e entregar esse gás ao consumidor final, né? Lembrando que vamos ter cada dia mais gás, né? Lembrando que o Pré-Sal vai se transformar num grande reservatório de gás, lembrando que não vamos poder esperar 50 anos para usar esse gás, E lembrando que o país precisa se desenvolver com um gás barato, e que não são poucos os estudos, nem da EPE, nem do BNDES, que dizem que esse gás tem que custar 7 dólares para ser viabilizado, como insumo, ele está custando praticamente o dobro. E aí eu vou trazer mais números recentes, né? Quando a gente olha para a importação de GNL no Brasil, nós estamos falando de importação que às vezes custa em dezembro aí 20 dólares por milhão de BTU, está podendo custar 25 dólares por milhão de BTU na época da maior necessidade do inverno do hemisfério norte. Mas ele custa 3,41 quando ele vem da Argentina. E ele custa sete e pouco quando ele vem do Catar. Então, eu vou fazer cor ao deputado Luiz Paulo dizendo o seguinte: "Olha, o gás não é commodity ainda não. A gente trata ele como se fosse, mas ele não é commodity ainda não." E mesmo quando ele é a commodity, quando, no Harry Hub, que eu acho que é o exemplo mais expressivo do livre mercado americano, né? quando a produção aumenta, o preço cai. Né? E nós estamos vendo uma produção brasileira aumentar com o preço aumentando e sem o preço cair. Né? Então, eu acho que nós temos que prestar muita atenção nisso, porque essa reinjeção pode estar. Não apenas motivada por falta de mercado e por falta de logística, mas ela pode estar motivada também por uma manipulação de mercado. Então, acho que a gente tem que dar uma prestada atenção nisso e ver como é que a gente enfrenta essa questão. Era isso que eu tinha para falar aqui, e só reforçando, sem que a gente tenha um preço. De 6, 7 dólares por barril, nós vamos continuar tendo um déficit anual na indústria química, na balança comercial do Brasil, de 45 bilhões de dólares, fora a siderúrgica, fora alimentos e bebidas, fora papel e celulose, etc. Gente, era isso. Eu acho que a gente tem que prestar muita atenção no que está que motivando esse preço do gás e dizer o seguinte: olha. Se o preço do gás sofre o efeito, ou se o gás sofre o efeito tostines, né? a gente não produz mais porque não investe, não investe porque não tem mercado e a gente está corre, correndo atrás do rabo, eu acho que o estado do Rio de Janeiro está dando um grande passo para sair dessa, dessa, desse loop. Né? Eu, eu espero que outros agentes públicos deem esse passo e se somem ao estado do Rio de Janeiro para entender melhor o que está acontecendo, de fato, com essa indústria do, do gás. Obrigada, era isso que eu tinha para falar para vocês. Doutora Magda Chambriá, eu achei a sua intervenção absolutamente importante, porque, outro dia, estava eu refletindo sobre essa questão do, do preço do gás, e do volume de reinjeção, e verifico que a gente está num córner sem saída. Porque quem dita a política de preços no Brasil não é a União, é a Petrobras. E se a Petrobras coloca cigarro no mercado com 3,8 vezes o preço do que ela produz, e mesmo assim, rejeita 60% tratando o gás como commodity. Imagine se não fosse commodity e ela produzisse esse gás a 7 dólares. Aí mesmo que ela rejeitar 90%. Deu para entender? Então, no meu entendimento, o erro, estrutura, estru, o erro é estrutural. Estrutural. Então, associar um projeto dessa envergadura da produção de fertilizante ao preço do gás natural né? vai ter que ter, ser uma ação da União, porque o Estado do Rio de Janeiro não tem condições de fazer isso, né? pela, pela organização da nossa carta maior que a Constituição. Né? Mas tem que haver algo nesse sentido, né? senão, como a senhora bem disse, a gente triplica a produção nos próximos 10 anos, de petróleo. Aumenta o, preço. Né? o preço continua a subir, mesmo que aumente a produção, contrariando a lei do mercado. Né? E aí vamos estar tá rejetando, não mais 60, se nada mudar, vamos estar tá rejetando 90. E a gente aqui, desculpe o termo, vamos ficar batendo palma para maluco dançar. Né? Então, eu queria fazer esse comentário. Né? E, antes de fazer uma outra rodada de quem queira se inscrever, vou lhe dar a palavra. Eu queria perguntar se, se existe aqui, que eu vou com a reunião até as 12h30 no máximo, se alguém que ainda não usou a palavra queira fazer, por favor. Só, se, só, só coloco o seu nome, que agora eu já me... Fernando Montella da Firjan. Fernando, Fernando Montella da Firjan. F Fernando da Firjan, por favor, Fernando. Perfeito. Obrigado, deputado Luiz Paulo. Cumprimentar deputado Valdec, deputado Val... É, como diversos outros já, já comentaram também, a, a importância desse projeto colocado pelo presidente da casa, André Siciliano. É, e aí, assim eu, eu tinha alguns pontos anotados aqui que seriam importantes ter, serem colocados, mas já foram amplamente discutidos pra, por todos na, na mesa. Mas eu, eu, eu destaquei dois, dois pontos que ainda seriam válidos de reforçar um pouquinho mais. Primeiro, eu vou tomar a liberdade de, de comentar que a gente, a gente como o Firjan, tem visto não apenas dois polos potenciais para o desenvolvimento de fertilizantes aqui no Rio de Janeiro. O deputado Luiz Paulo comentou, do, do Comperge e do Assu. Eu, gente... eu, eu citei esses dois aleatoriamente, deve existir dezena. Pode ter na Baixada Fluminense, Exato. pode ter no, no, no Porto de Itaguaí. Eu gostaria que tivesse um lá no Noroeste Fluminense, na região de Itapiru. Eu falei em dois aqui só para fazer a provocação, uma mera provocação. E aí, então, a gente, a gente vê como grandes, grandes quatro polos potenciais para esse desenvolvimento. O, o Comperde e o já foram já foram colocados e, e de fato, são, são polos, mas existem outros dois que são importantes serem destacados. Um é Cabiúnos, que já é um polo, um hub de gás no Rio de Janeiro e não só ele já recebe gás, como ele também ele vai receber, já tem confirmado uma rota de escoamento de gás de um produtor que não é Petrobras, então já começa a, a ter uma expansão da, do fornecimento de outros de produtores de gás natural no Estado do Rio de Janeiro, que no caso é que NORA rota 5, se não me engano a nomenclatura, e ela já é de gás tratado, então não precisaria passar meu PGN, então existem algumas especificidades positivas desse projeto, e também como seu uh, complementou na minha fala, deputado, é, no polo que na região de Itaguaí, que aí a gente aí está tá numa, numa competição saudável com São Paulo de conseguir atrair o investimento da Rota 4 para isso local. 4B 4B, que tem as suas subnomenclaturas. É, e aí o diferencial que essa região tem, uh, que, que seria inter, interessante destacar, é que já é uma região industrial. Então, além do potencial de poder instalar outras fábricas, outros tipos de indústria, como a de fertilizante, a gente poderia também já atender outras indústrias consumidoras potenciais na região, e já é uma região atendida por rede de distribuição de gás natural. Então, é, um, é uma região também com grande potencial e também trazer gás de outros fornecedores. Então, fortalecer a posição de outros produtores de gás natural dentro do estado do Rio de Janeiro. E aí, para complementar e finalizar, para não me estender muito uh, aqui na fala, uh, puxar um comentário que a Silvia colocou no início da fala sobre o artigo 7, uh, de, de uma faixa específica para a distribuição de gás com relação a fertilizante. E a gente tinha chegado a enviar um comentário com relação a esse artigo, uh, e, e a gente botou um posicionamento um pouco mais. mais é, mais forte do que como a Silvia colocou pelo EBP, de que, como já existe essa regulação e já existe esse trabalho estadual pelo mercado livre de gás, não haveria necessidade de ter essa, essa, esse artigo dentro do PL, porque, como já foi bem colocado, o preço vai ser o grande direcionador para desenvolvimento de oportunidades a partir do gás. Então, se for depender de, de remunerar a cadeia de gás como um todo transporte, distribuição, PGN a gente vai acabar chegando. Nos 14 dólares, inevitavelmente. Então, é, talvez não seja tão eficiente quanto de fato se imagina, porque vai acabar sendo conectado direto no OPGN, direto ao gasoduto de escoamento, como talvez seja no caso de Cabiunas. Então, esse seria um, um, o ponto que a gente coloca. A gente finalizar também colocando à disposição os institutos de cenário de tecnologia, que a gente tem voltado para Química Verde, possa trabalhar também a parte de biofertilizantes, expandir. Né, a atuação com relação ao fertilizante Obrigado Eu agradeço, doutor Fernando Monteiro é, A presidência não acusa O recebimento De uma sugestão Da Firjan Vou confirmar então Então por favor, mas dá tempo de enviar Porque vejam só Quando a gente diz que a gente vai apreciar o projeto E as suas 36 emendas Nada impede Que a gente proponha A comissão de construção e justiça eu vou disse dizer, isso aqui é uma audiência pública. Nós não estamos deliberando nada. Né? A gente está pegando um conjunto de sugestões que a gente caminha ao presidente da casa, né? porque o presidente da casa, no caso específico, a além presidente da casa é o autor do projeto, e a Comissão de Constituição e Justiça. Mesmo que seja uma redação nova, não há problema nenhum que a gente pode apresentar como subemenda uma emenda. Muitas vezes eu mesmo faço alguma emenda pertinente, mas para abrir campo, para ter subemenda, uhum. para vir essas sugestões. Né? Então, se o senhor tiver no artigo 7 Perfeito, a gente o vai senhor, ir. por favor, nos no encaminhe. para ser feito em um Obrigado. Eu arguo, se além da Firjan, eu vou ouvir a doutora Celine do IBP, se alguém que ainda não fez uso da palavra, eu tenha esquecido ou me omitido, não mais então por favor doutora Celina deputado Luiz Paulo muito obrigado por me permitir fazer uso da palavra novamente e endereçar alguns esclarecimentos né para os deputados e para os participantes que estão aqui hoje então assim só dizer que o pressal é, não é um grande reservatório de gás por nossa sorte nossa sorte do país né e do estado é um grande reservatório de petróleo Petróleo de ótima qualidade, né? mas são reservatórios muito desafiantes. E um desses desafios é que eles estão debaixo de uma camada de sal muito profundo e precisam de estimulação para produzir o petróleo, que hoje é a maior commodity né? que nós temos para exportar e ter riqueza, né? acumular riqueza para o país, inclusive a arrecadação. E essa estimulação é feita a partir da reinjeção de gás. Então, eu queria dizer aqui explicar, a reinjeção ela não é motivada apenas pela falta de mercado e de logística, ela é motivada principalmente pela necessidade de estimular a produção de petróleo e eu é, repito isso sempre, né, mas o petróleo é muito muito mais valioso em termos de custo por quantidade de energia, preço por quantidade de energia, que o próprio gás natural. E, portanto, arrecada muito mais imposto que o próprio gás natural. Então, nós temos uma in, um aumento da reinjeção, que é totalmente em linha com o aumento da produção do pré-sal. Hoje, é, a maior parte da produção é, do gás é, no Brasil vem do pré -sal. Né? estamos em 70, 30, 30 epossal, é 70 é do pré-sal, então, quando vem, vemos esse aumento da reinjeção, é relacionado ao aumento da produção do pré-sal, que precisa dessa reinjeção. Outra coisa é que o, os é, operadores, quem produz o petróleo e o gás, ele é obrigado, por lei e por, pelo contrato de concessão que ele assinou com a União, com a ANP, em maximizar a produção dos hidrocarbonetos que estão no solo e que são do, de propriedade da União, ele não pode fazer menos que isso. Então, para maximizar a produção de hidrocarboneto, hoje nós reinjetamos gás junto com água, se chama WAG (Water Alternate Gas) e isso é essencial para poder cumprir com essa obrigação que nós temos com a sociedade e com a União, tá? Então, hoje, eh, e todos os investimentos, a partir das plataformas, dos poços, que tem poço de produção e poço de reinjeção, não é a mesma coisa, tem poço de reinjeção de gás, poço de reinjeção de água, tem eh, escoamento, tudo isso foi dimensionado a partir de, uma de, de umas decisões de investimento e de como melhor... É, desenvolver então esses campos que estão em concessão que foi feito lá atrás então eu sinto muito comunicar aos senhores aqui que hoje a reinjeção que tem hoje é um fato e é determinada por uma decisão inclusive sancionada pela NP é, que deriva de uma decisão de investimento lá atrás então não essa reinjeção de hoje ela não depende nem da falta de mercado de hoje o nem da falta de é, é, logística, né, de gasodutos de escoamento. O que eu posso dizer é que existem outros campos, e nesses esses outros campos que estão em, em avaliação hoje e que te, deverão ter, proximamente, uma decisão, uma decisão final de investimento, o FID. Ele está sendo estudado o melhor uso do gás. É claro que uma parte do gás vai ter que ser reinjetada para a produção de petróleo, não tem como escapar disso. Mas tem uma parte que ela pode ir para o mercado. E aí, eu, eu tendo a discordar com o deputado Luiz Paulo, o gás sim é commodity, porque o gás no Brasil tem muito GNL que chega, inclusive para abastecer. É, térmicas e nós não podemos abastecer térmicas que são flexíveis porque o nosso setor elétrico demanda térmicas flexíveis ele não quer térmicas firmes e demanda térmica flexível e não dá para abastecer térmicas flexíveis com gás do pré-sal porque eu não posso interromper a produção de gás que está associado a um petróleo e eu não tenho, seria uma enorme perda de valor se eu tivesse desenvolvendo toda uma infraestrutura de petróleo para abastecer uma térmica vagalume, que ela hoje, por exemplo, está desligada. Ano passado ela estava ligada, mas hoje está desligada. Então, foi feito um cálculo econômico e as térmicas flexíveis são abastecidas com GNL. E o, hoje, nós temos uma situação de preço internacional que deriva de eventos que estão fora do nosso controle, que estão fora do país. Mas, ainda assim, a gente precisa de importar GNL e, infelizmente, a gente está importando também preços caros. O fertilizante não é diferente. Por causa dessa guerra entre é, a, a Rússia e a, e, a, e a Ucrânia, nós temos também preços altos de fertilizante. Mas nem sempre foi assim. E aqui eu queria é, ressaltar que segurança de abastecimento de fertilizante tem a ver mais com é, a competitividade desses investimentos né, e a sustentabilidade desses investimentos. Se a gente fizer investimentos sobre a, sobre a base de preço subsidiado, que era um pouco o que acontecia com as fafens da Petrobras no passado, vai acontecer que em algum momento teremos fertilizantes caros demais para, nossa, para o nosso setor agrícola, porque o nosso setor agrícola também compete no mercado internacional, também tem preços internacionais, se ele tiver insumos que, apesar de ser nacionais, são caros demais, porque lá fora os fertilizantes são é, produzido é, com gás que não é a 5 ou 7 dólares por milhão de BTU, é a 1 um, um dólar por milhão de BTU. Tá? Então, assim, é muito difícil... lógico, fazer... Desculpe. A senhora está dando uma palestra já fora do tema. Mas, então, é muito obrigada pela palavra. Eu, eu agradeço a, a vossa senhoria e digo que a beleza da audiência pública é exatamente essa. Né? A gente ouvir uma explicação técnica tão bem fundamentada para explicar o inexplicável. Eu saio daqui absolutamente convencido que estamos jogando o nosso gás fora, estamos reenjetando o gás em excesso. Teríamos que reinjetar algumas, poderíamos estar aproveitando mais da metade do que está sendo reinjetado Já discutimos esse tema intensamente na, na CPI. Continuo achando cada vez mais firmemente que o nosso gás não é commodity, mas é isso, é uma audiência pública. Para a gente ouvir aquilo que a gente gosta de ouvir ouvir aquilo que a gente também não concorda. Eu continuo discordando do IBP e da Petrobras. Não só eu, mas temos parceiros nessa discordância aqui, inclusive nesse ambiente aqui nessa mesa. É a sua argumentação não sustenta esse volume tão alto de reinjeção, né? São quase 60%. É muito alto o volume, doutora. E sempre crescente, sempre crescente, ah, estamos a cada ano. Está à disposição para trazer todos claro. as explicações Sim. técnicas que justificam claro. isso, deputado? Eu, eu agradeço a vossa a vossa senhoria, né? Mas eu queria aqui voltar ao tema Dizendo que dessa audiência pública nós vamos fazer um relatório sucinto ao presidente, com cópia para a Comissão de Justiça, né, mostrando nas emendas sugeridas e nas atuais qual deveria ser o comportamento. Né. Mas a decisão final, como nesta casa tudo é, a decisão final se dá no plenário na votação. Dos 70 deputados. E felizmente, a partir de maio, conforme a deliberação da mesa diretora de hoje, viu, deputado Val? De forma presencial, eu sei que para sua vida, nem a minha, nem do Valdec, altera absolutamente nada, absolutamente nada. Mas eu queria agradecer a presença de todas e de todos, dizer que foi uma audiência pública absolutamente produtiva, mas antes de encerrar a palavra deputado Valdeque, deputado Val, para a gente encerrar a nossa reunião. Por favor. Não, apenas para agradecer a participação de todas as pessoas e instituições que certamente contribuíram para o aprimoramento do texto. Essa matéria é muito importante, estratégica, e nós vamos fazer o possível para acolher conjuntas, né, ou pelo menos grande parte das, das sugestões. Eu e Luiz Paulo fazemos parte. Da Comissão de Constituição e Justiça, onde a matéria vai, vai tramitar, e lá vamos zelar para que essas sugestões sejam aproveitadas o máximo possível. Obrigado pela participação. Obrigado, deputado Valdé Carneiro, deputado Val. Agradecer a presença de todos aí e dizer que eu acho que o produtor rural só Deus mesmo na causa. Obrigado a todos. Agradecendo e concluindo e afirmando que Deus está na causa.